Sexta-feira, 6 de setembro. O Fala Baixada está no ar e você vai ver hoje. Perigo em Nova Iguaçu. Pedestres se arriscam em travessia sem sinal na porta da maternidade Mariana Bulhões. E outro dia, o carro quase pegou a mulher com o neném no colo. Nossa equipe encontrou muitos problemas na calçada da Dinâmica, em Mesquita. De dia, você vê o pessoal passando por aqui, mas à noite, se você estiver aqui, todo mundo caminha do lado de lá esse lado da calçada. Poucas são as pessoas que passam por aqui. Em Belfor Roxo, lixo, buracos e um valão bem em frente a uma creche. Aqui estamos largados, deixado a, as traças aí. A ação social leva diversos serviços à população de Japeri. Várias secretarias estão presentes aqui com um reforço maior da Secretaria de Saúde. E a sua participação no programa. Está dando até peixe no vazamento aqui, ó. estão fazendo peixe que pague. Já que nossos governantes não fazem nada, a população aí. Isso e muito mais agora no Fala Baixada. Olá, muito boa noite para você. Muitíssimo obrigado pela sua companhia. Hoje é sexta-feira, 6 de setembro. E como sempre, sob a indispensável proteção de Deus, o nosso Fala Baixada de hoje está no ar, aqui pela CNT, a TV que defende você. Nós estivemos em Mesquita, na minha querida Mesquita, o Gustavo Valente, eu também estava lá, em toda a nossa equipe, nós fomos chamados por moradores ali do bairro Rocha Sobrinho. É no bairro Rocha Sobrinho onde está instalada uma sede da prefeitura. Conhecida como Dinâmica. É dinâmica por quê? Porque antigamente ali existia uma fábrica de refrigerantes chamada, é, chamada Dinâmica. Era o nome da empresa. A prefeitura desapropriou lá na, na época do primeiro prefeito de Mesquita, José Monte Paixão, e, e aí instalou ali vários prefeitos foram instalando. O José Monte Paixão instalou algumas secretarias depois o Messias, o Arthur Messias. E vem vindo, gelsin Guerreiro e agora chegamos no Jorge Miranda, que sem sombra de dúvidas é uma constatação que eu estou falando. Nós não entramos lá, era fácil ter imagens lá de dentro, né? tudo abandonado, largado. Mas lá de dentro está largado e o lado de fora também largado. Aí nós fizemos a constatação ouvindo, ouvindo os moradores numa belíssima reportagem do Gustavo Valente. Vamos ver. Mauro, eu tô aqui em Mesquita, o bairro é Rocha, Sobrinho. Essa aqui é a Avenida Coelho da Rocha. Olha só a tremenda falta de sensibilidade que eu vou te mostrar agora. A gente tá andando aqui por essa calçada que aparentemente é uma calçada simples, que não tem problemas. Mas olha só, aqui já fica muito difícil ver quem vem lá do outro lado da rua. Tá vendo? Chegando aqui para bem para a ponta da calçada, já tem um poste aqui que atrapalha a visão. Essa placa aqui, olha, que seria uma placa utilizada para publicidade, mas agora só quem aproveitou aqui ó, foi a Assembleia de Deus de Rocha Sobrinho, que botou aqui ó, a festividade dos varões. Colou informalmente aqui a placa, tudo bem, é por uma boa situação, tá vendo? Mas olha, a placa tá colada aqui e os varões também podem fazer um esforcinho e vir aqui tirar. E olha só, qualquer um pode se esconder aqui atrás dessa placa e chegar, olha, surpreender uma pessoa que está passando aqui do outro lado. De dia você vê o pessoal passando por aqui, mas à noite, se você estiver aqui, todo mundo caminha do lado de lá, esse lado da calçada poucas são as pessoas que passam por aqui porque o medo de passar por ali, realmente você falou certo a gente ninguém está vendo quem está vindo do lado de lá quando você passa ali a pessoa te pega e você vai fazer o que mas isso daí é prefeitura que, consegue, que deixa colocar e quem coloca não tem uma visão de ver o que está certo e o que está errado. Isso daí está muito errado. Continua andando aqui nessa calçada, que é uma calçada muito importante aqui na cidade de Mesquita. Porque aqui nesse muro, olha, atrás desse muro, funciona a dinâmica. A dinâmica, que é um espaço da prefeitura, conhecido como dinâmica, que abriga diversas secretarias. Mas na calçada da dinâmica estão acontecendo problemas como esse. Olha aqui, ó, bem no meio da calçada, olha. Olha aqui o que a gente encontra, olha um tronco largado aqui que também dificulta a acessibilidade das pessoas olha só a calçada aqui ó onde seria um recuo para o ponto de ônibus além dela não estar acabada tá vendo faltou aqui ó um pedaço parou aqui e até a calçada faltou um pedaço está tudo sujo tá vendo sujeira tem folha faltando uma variação pública aqui no local nesse local não poderia faltar uma pública, porque aqui funcionam diversas secretarias da Prefeitura de Mesquita, tá vendo? E aqui, olha, o problema vem vindo, tá aqui na calçada, mas aqui, ó, já colado no muro, vamos, vamos ler essa placa aqui, tá vendo? Olha, Prefeitura de Mesquita tem um descontão para você. Tá falando sobre um desconto em IPTU, para fazer um refis do IPTU, término 30 do 12, mas a placa, olha só, a placa é de 2015. Ainda era o prefeito. Gelsinho Guerreiro, tá vendo aqui, ó? Esse aqui, ó, Mesquita compromisso com a nossa gente. Não tá havendo compromisso nenhum e esse slogan aqui é do outro prefeito. Podia ser um informativo útil para a população aqui de Mesquita, mas não. É uma placa aqui totalmente defasada, não serve mais pra nada isso aqui. É só para acumular sujeira. E a gente chegando aqui, olha, perto desse ponto de ônibus, tem uma senhora aguardando um ônibus aqui. Olha a condição que se encontra esse ponto de ônibus aqui, ó. Olha a imundícia disso aqui, ó. ó, ó, Não dá para sentar aqui para guardar ônibus. A senhora poderia estar sentada ali com um pouco mais de conforto, mas a senhora tem coragem de sentar nesse ponto de ônibus? Não tem condição. Se a gente for sentar, usar o, o assento, a gente se suja toda. Não tem condição nenhuma, infelizmente. O que a senhora acha de uma situação dessa aqui do lado da dinâmica, aqui, onde abrigo diversas secretarias da prefeitura? O que a senhora acha dessa situação? É um descaso com a população, né? Eles não têm nenhum compromisso com a população. Infelizmente, a gente fica à mercê da boa vontade deles, o que nunca acontece. Impressionante isso, né? Eu estou olhando aqui essa senhora falando, a outra também, as duas retratando o que elas encontram por ali diariamente. São moradores da minha querida Mesquita, gente que mora ali, que sabe exatamente as necessidades, conhece as necessidades, vive. Sofrendo ali a falta de respeito das autoridades que estão ali do lado de dentro daquele muro. Hein? As autoridades, vários secretários, dizem que o prefeito vai ali, né? Eu acredito que vá, todos os prefeitos vão ali. Não sei se Jorge Miranda, que ele terceirizou a prefeitura, quem é prefeito não é ele, é o, é o irmão dele, Renato Miranda. Eu não entendo isso, né? Eu me lejo prefeito e quem manda é meu irmão. Meu irmão que vive lá na prefeitura, que diz isso, que manda aquilo. Então tem que falar, não tem que falar com esse Jorge Miranda, porcaria nenhuma. Quando eu encontro com ele, eu falo, oh, oh, me abraça, me beija e tudo. Mas na gestão, quero falar pessoa jurídica. Não confunde mais, não. Tem gente confundindo. Ah, tu está sentando o cacete lá, no... estou sentando o cacete na pessoa, no gestor, que ele. O Jorge Miranda, por exemplo, diz que é um belíssimo exemplo de gestão pública. Não sei aonde, porque os moradores não sentem isso. Vê ali. Vê se o prefeito, de dia já é difícil achar. Mas vamos falar com o Renato Miranda. Prefeito Renato Miranda, dê uma ida lá, do lado de fora, não entra só de carro com aquele vidro preto, né? ou cheio de segurança, o assessor, não sei. Né? Isso não importa. O que importa é que não tem um olhar para as necessidades da nossa gente. Uma coisa simples, dinâm aí pintou o muro, o muro, pintar muro, todos eles, né? Em Nilópolis pinta o um muro com as cores, cores do Fluminense, que o Farid é Fluminense, toda vez que ele é prefeito. Pinto o um muro, não posso nem falar mal do Fluminense, que lá, na, lá em casa, Daniel é Fluminense, o Vladimir é Fluminense, o meu neto o Hugo é Fluminense. Eu fiquei aquado nisso, botafoguense, fiquei quietinho. Vai fazer o quê? Então, quando pinta o um muro lá do Fluminense, eles adoram. Eles queriam que pintasse o estado todo, todo o município fosse pintado das cores do Fluminense. Mas não é bem assim. Não basta só pintar muro. Tem que ver do lado de fora do muro o povão sofrendo. Aí bota aquelas placas ali, algum interesse foi cuidado. Tira essas porcarias daí. Ou coloca no lugar que não atrapalhe a população, até por questão de segurança. Pensa um pouco, ali tem uma área imensa. Não dá para colocar uns, uns braços de luz do lado de fora, por dentro da dinâmica, né? Ali colado naquele, naquele muro. Cadê o muro aí? Mostra esse muro aí para mim. Para mim dar uma explicação para o Renato o Miranda, que eles não tem noção do que estão fazendo lá e o tempo está passando, o tempo está passando. dá bem que o tempo passa, né? dá bem que o tempo passa. Aí tá, bota ali umas luminárias, tá certo? Bota umas luminárias viradas para dentro. Essa aí que você está vendo, aí. Umas luminárias. O posto pode estar dentro, mas a luminária para fora. Para iluminar, deixar aquela calçada ali. No entorno da dinâmica, e quando dobra lá, ainda, tá, ainda faltou um pedaço lá do outro lado, tá, mato, uma, uma lambança. Num próprio municipal, prefeito, não vem falar que não tem recurso. Claro que tem. Ai, meu Deus, do céu. aí uma pessoa que está esperando. E tem mais coisa, né? Gustavo está me dizendo que tem mais matérias, Eu não vou mostrar agora, não. Daqui a pouco do nosso intervalo, a gente vê a outra parte até chegar lá na frente na Defesa Civil. O Gustavo Valente fez uma matéria bacana. O que sofre o povão que passa ali. Ó, fico pensando aqui, cara, será, será que é tão difícil isso? Se cada semana ou se cada dia resolver um problema, os problemas vão ser diminuídos. Mas não, eles deixam acumular, deixam acumular, deixam acumular, deixam acumular. Sabe aquele pessoal que acumula lixo, que acumula... Esse lá em Mesquita, eles acumulam problemas simples. Agora o Carnê do IPTU, do maldito IPTU... Eles não deixam de mandar. Vamos passar para outra matéria que também é uma coisa triste demais. Sabe a maternidade Mariana Bulhões? Atende centenas de pessoas, mulheres, né, com, com parto de risco. Tem um tem uma uma produção positiva, um atendimento positivo, não, é? não tanto quanto a gente gostaria, mas está funcionando bem. Agora custa. O desgraçado do prefeito mandar botar um, uma porcaria de um sinal de trânsito lá de fora. Porque as mulheres são atendidas, têm seus filhos e quando recebem alta tem que atravessar a rua. E ao atravessar a rua com a criança no colo ou voltando para a criança ser medicada lá, ou ser acompanhada, não tem um sinal de trânsito. E também, além de não ter um sinal de trânsito, o desgraçado do prefeito de Nova Iguaçu... Não coloca um guarda de trânsito, já que não tem o sinal? Ó, gente, é muita sacanagem, é muita chincalha, é muita humilhação que as pessoas passam para ir numa unidade de saúde que, graças a Deus, ainda tem um diretor lá, o doutor Nilson Gomes, e bota aquilo ali para funcionar. Senão já teria fechado, já estaria fechado. Agora, a pessoa sai viva de lá e pode morrer ali na porta. A senhora falou ali, várias pessoas. A gente estava gravando lá, as pessoas reclamam. Muita gente morre aí, ou é quase atropelada, leva susto. Vamos ver a reportagem que é da Camila Nobre. Vamos ver. Mauro, a nossa equipe está aqui na Avenida Governador Roberto Silveira, no Alto da Posse, em Nova Iguaçu. Eu achei uma faixa de pedestre aqui, ó, mas que não tem condições de ser usada. Porque não tem nenhuma sinalização, não tem um sinal. Carro, você está vendo que não para de passar. Ônibus, carro, caminhão. Olha o tempo que eu tô aqui. As pessoas estão vendo que eu quero atravessar, mas ninguém para. E isso tudo, eu vou tentar chegar do outro lado para te mostrar. Tem uma maternidade do outro lado da rua, Mauro. Acredite se quiser. Eu vou tentar atravessar aqui agora. Ó. Tem mães com criança de colo. Atravessando aqui o tempo todo. Quando eu saio daquela calçada ali, eu preciso parar aqui, ó. Um carro parou pra gente agora. Eu vou conseguir atravessar? Consegui chegar do outro lado, mas você viu a luta que foi para eu conseguir chegar até aqui? Tudo isso bem na frente de uma maternidade. É sempre essa dificuldade para atravessar aqui? Isso é sempre assim, ninguém para. É difícil atravessar aqui, apesar da maternidade, né? O pessoal do trânsito, né, já era para respeitar respeitar né, a passagem daqui da maternidade, né, mas é, é sempre assim essa dificuldade. Às vezes o guardinha fica ali, mas ele vai embora cedo, duas horas, um e pouco, ele já não está aí, igual hoje, ele não vem. Então, às vezes tem um guarda municipal ali auxiliando as pessoas, mas não é sempre? Nem sempre. E às vezes está chovendo, maior dificuldade para atravessar. Às vezes tem pessoa grávida e ele é faixa, a pisola faixa tem que parar, mas ele não para, os caras não para e fica dificuldade para atravessar. É complicado, tem uma maternidade aqui na frente, é complicado mãe atravessar com crianças, idosos aqui. É, e outro dia o carro quase pegou a mulher com o neném no colo. A senhora sempre atravessa nesse local? Todo dia. Você está vendo que ninguém para, Mauro. Olha a dificuldade e o tempo que essa senhora ficou aqui para conseguir atravessar. Vendo, gente, como é que é triste? Mas não é a mãe do prefeito, não é a esposa do prefeito, não é o filho, filha, sei lá, do parente dele, nem do vice-prefeito. Nem... Oh, brincadeira isso, né? É um abuso, Sim, cara. Desculpa aí que eu chamei o prefeito já, o Gustavo está falando, chamei o prefeito de desgraçado. Tá bom, vou trocar, né? Desgraçado, mas não, é abichornado. É mais um abichornado prefeito da nossa sofrida Baixada Fluminense. Triste demais, né, gente? Triste demais. Tem dois zaps aqui. Quero agradecer muito a nossa população, não só da Baixada, como do Rio de Janeiro todo. Nós estamos em rede estadual de televisão. Aqui, o zap, final de zap 3382. Passageiros ficam debaixo de chuva esperando o ônibus para a Baixada do Terminal Alvorada, na Barra da Tijuca. Põe na tela aí. Põe... Aqui, já está aqui. Espera um pouquinho, espera um pouquinho. Vou chamar o outro aqui. Outro zap, final de zap 3137. Moradora reclama do lixo nas proximidades do Rio Botas. Sabe aonde? Na rua Tamoios, em Heliópolis, Belforroxo. Está aqui, olha lá. Brincadeira isso, né? Vamos, vamos mostrar isso aqui primeiro. Olha a situação de quem está aguardando o ônibus na Barra da Tijuca. Aqui no Terminal do Alvorada é assim. A gente não tem nenhum ponto para poder ficar. Tá chovendo, chovendo e o povo tem que ficar tudo embaixo da chuva porque não tem lugar para poder ficar e a chuva é de vento porque não construíram um terminal decente para os ônibus parar. Isso que nós acabamos de assistir, é a reclamação dos moradores da Baixada Fluminense que trabalham na Zona Sul, que trabalham na Barra da Tijuca, no Recreio dos Bandeirantes. Ah, olha, pelo amor de Deus, né? Você que é responsável aí pelo Terminal Alvorada, ou é o consórcio, ou é a Prefeitura do Rio, quem, quem é o responsável por isso, para deixar o povo da Baixada sob o sol, o calor e sob a chuva também? É muita humilhação, né? Alô, prefeito Crivella, quero fazer um apelo diretamente ao senhor. Resolva isso. Chama os caras do consórcio, tem que ter um abrigo bacana, igual existem em muitos lugares da cidade do Rio. Ali no próprio Terminal Alvorada. Não pode deixar o povo da Baixada só porque é ah, da Baixada, é de Tinguá, de Morraguda, de Mesquita. O ônibus que vai levar, vai levar os moradores da, da. Os ônibus que vão levar os moradores da Baixada para trabalhar na capital, na cidade do Rio de Janeiro, merece um pouco mais de atenção, de respeito, de carinho, né? de dignidade. Não dá para fazer com a nossa gente o que tem feito. É uma constatação. Nós mostramos aí. Eu, hein? Ah, branca disso. Tem outro zap aqui. Aí já é em Heliópolis. Mostra aí. Esse aqui é o Rio Bótamo. A prefeitura vem aqui, tira o lixo. Estão tirando o lixo, estão afundando cada vez mais o rio. Aqui na Rua Tamoio. No final da Rua Tamoio. Isso está uma sujeira, isso está uma nojeira. A prefeitura só tá vindo tirando lixo, tirando o lixo e fundando cada vez mais. Quando dá aquela chuva de enchente, vai encher tudo. O Lugar que não enche, vai encher. Coitado dos moradores que moram aqui. Que coisa, hein, gente. Coitado dos moradores que moram ali. Mas também tem um outro lado, tá? Tem um lado também de respeito a muitos moradores dali, os que jogam o lixo ali. E tem um outro lado que é o mais significativo. A prefeitura da cidade que tem feito um recolhimento ridículo do lixo em Belfor Eu nem sei qual é a empresa, que, porque troca toda hora, né? Buscar falar lá com o prefeito Vaguinho. Alô, prefeito, me diz quem, qual é a empresa que está operando, e que está fazendo aquela lambança ali. Porque o povão vem sofrendo. Tem uma parte do povão que não tem onde jogar lixo, a coleta é ineficaz, joga o lixo em qualquer lugar, é um problema de educação da população. Tem gente porca que não tem compromisso com a educação, com a limpeza, com coisa nenhuma, quer jogar o lixo lá. E daqui a pouco, já, já sabe o que vai acontecer. Mais uma vez, uma parte ali do Rio Botas vai entupir, e uma chuvarada e volta para casa das pessoas. E aí, nós já sabemos porque vimos esse filme muitas vezes, assistimos isso muitas vezes. E pelo jeito, o povão vai continuar sendo sacrificado, por causa de um time que não tem compromisso. E nesse time incluem-se servidores públicos, secretários municipais, prefeito gente que passa ali e não quer ver. É só ver. Vamos ali. Se ali tivesse um jardim, um negócio mais bacana. Muitas tentativas podem ser feitas, inclusive reunindo os moradores e ouvindo a população. Ouvir a população é uma coisa que. Em muitos lugares, o poder público não tem costume de fazer. É bom passar a fazer, né? Ouvir os moradores, ouvir a população. O que, é que vocês querem, o que, é que vocês precisam? Vamos resolver um problema. Resolve um problema, resolve outro problema. E vamos na solução de vários problemas. O caminhão de problemas é muito maior do que o caminhão de soluções. Eu sempre falo aqui. Mas tem coisa que daria para fazer. Não é querer, eu não quero cargo não, tá? Eu não tenho nenhuma função pública, não sou nomeado em lugar nenhum, não tem nada disso. Aqui, aqui o Fala Baixada é um prestador de serviço, não é? Quando aponta uma irregularidade, quando aponta um defeito, a... tem prefeito que agradece. Morô, soube o que teve lá no Fala Baixada, já mandei corrigir. Soube que teve lá no Fala Baixada, já mandei corrigir. E tem prefeito que não está nem aí, fica até danado da vida. Fica xingando a minha mãe, ah, aquele mal é um filho desse, filho daquilo, aquilo é esse, aquilo é aquilo. É, continua aí. Continua, mas o tempo está passando, o seu mandato está acabando, tá? Eu já vi muitos mandatos de muitos faladores é, que prometem, que prometem e não cumpre, Os mandatos terminam. Os dois atuais prefeitos e vereadores já estão começando a terminar. Falta pouco. Então, eu estou aqui fazendo o papel de, de informar. Nossa equipe toda, informamos todo dia, porque eu defendo a ideia de que o eleitor bem informado pode votar melhor. Às vezes a gente não consegue, né? Ele está bem informado, sabe quem são os caras, mas continua votando nos vagabundos que prometeram e não cumpriram. Aí é a decisão pessoal de cada um. Votou no capeta, agora aguenta a labareda, né? Vamos ao nosso intervalo, daqui a pouco a gente volta. Tecnologia. Atendimento. Fará blindagem, blindagem. Satisfação do cliente. Blindagem. Blindagem, segurança para a sua família. Fará blindagem. Fará blindagem. Tecnologia a serviço da vida. Só existe um lugar onde o dinheiro vem antes do trabalho: no dicionário. Pioneirismo, qualidade de ensino, excelência nas instalações, responsabilidade social e consciência ambiental. Venha para a UNIG. Seu futuro começa na mais bem preparada Universidade da Baixada e do Noroeste Fluminense. UNIG, Universidade Iguaçu. Estamos de volta com o nosso fala baixada, o repórter Gustavo Valente. Olha aqui, vamos logo direto, porque essa matéria é uma matéria importante, porque em Japeri muitas ações sociais têm sido promovidas pela prefeitura da cidade. É uma junção de vários órgãos, vão nos bairros para beneficiar a população. Numa delas, nossa equipe esteve lá, comandada pelo Gustavo Valente, que vai mostrar para a gente uma uma belíssima iniciativa da prefeitura de Japeri. Vamos ver. Mauro, nossa equipe veio até aqui o bairro Alecrim, em Japeri, para acompanhar mais uma ação social da Prefeitura do município. É Ação Social Saúde em Ação. Várias secretarias estão presentes aqui, com o um reforço maior da Secretaria de Saúde, aplicando vacinas, aferindo pressão, entre outros serviços, aqui nesta quadra, no bairro Alecrim, em Japeri. Cada mês a gente está fazendo num bairro, trazendo todos os serviços para a população Japeriense, pessoas que não têm tempo. Às vezes iam num pôr de saúde ou numa ação social para resolver os seus problemas que trabalham de segunda a sexta-feira. Então resolveu fazer essa ação social aos sábados para a população ter um tempo para ser atendida. Aqui hoje nós temos a Agenda da Casa da Mulher. Casa da Mulher é um projeto desenvolvido pelo nosso prefeito, onde montou um centro de referência para atendimento à mulher. Nós temos preventivo de sonografia. É o único município da Baixada a fazer o tratamento de varizes com espuma pelo serviço SUS. Então, nós estamos com a agenda ali. Nós temos todo o serviço de endemia e da vigilância sanitária, teste rápido de hepatite, de HIV. É, os agentes de saúde estão nas ruas. É, verificando caixa d'água, foco de mosquito, aplicando todas as vacinas, trips, vacina contra a febre amarela, enfim, todo o serviço e as agendas especializadas. Nós temos ali a odontologia, nós temos uma van odonto, fazendo todo o procedimento odontológico. Nós temos também pediatra é, atendendo, nós temos aqui hoje clínicos. Enfim, é a saúde toda no bairro. Estou aqui com a Dona Ivone, com o seu filhão aqui, o Artur Botafoguense, aproveitando aqui essa ação social. A senhora fez uso de qual serviço agora aqui? Eu vi que a senhora tomou vacina. Qual foi a vacina que a senhora tomou? A vacina é, de sarampo. E não é todo lugar que está tendo, né? Graças a Deus aqui está tendo. E eu perdi um tio meu com sarampo, então eu tenho muito medo. Aí eu vim, fiquei sabendo da ação social e vim. É, aplicou nele e em mim a vacina. Foi ótimo. Doeu? Não, não. Mauri, aqui a gente encontra uma tenda da Secretaria de Educação, tá vendo? Nesse momento tá tendo uma atividade bem lúdica aqui, uma contação de histórias para as crianças aqui do bairro Alecrim. Eu vou conversar com a secretária aqui, Roberta Bailune, ela que é secretária de Educação. Secretária, fala pra gente qual a importância de trazer essa atividade aqui, essa contação de histórias para as crianças do bairro Alecrim aqui em Japeri. É, hoje nós nós decidimos trazer a contação de histórias atividades lúdicas né porque nós porque nós sabemos que o desenvolvimento pleno da criança é, ele tem ele tem muita ligação com a imaginação né então desenvolver a, esse lado lúdico né e da imaginação que cada história possui tem muita importância não só para a vida mas também para todo o desenvolvimento educacional né, e pedagógico das crianças então hoje eles estão aqui né? Eles gostam muito de escutar as histórias e é um prazer para a gente fazer parte aqui dessa ação social. Estou aqui com o seu Nélio, aqui, ele está fazendo uma arte aqui bem específica, uma arte no pneu. Fala para a gente sobre isso, seu Nélio. O que, que acontece? Isso aqui é uma, é uma arte que você tira um pneu, aquilo que era virar lixo, vira uma arte e gera renda para as pessoas. Então a gente faz várias oficinas aqui na cidade ensinando as pessoas a. Fazer esse tipo de arte e aí ela faz um jardim, tira o pneu, que o pneu de repente vai provocar, é, devido a ele estar jogado, descartado incorretamente, gerar uma doença para alguém, acúmulo e de água, é e aí tarde, ele da vira da uma amiga, arte. E amiga, a gente ensina tarde, isso aqui para a população de Japeri. Aprende. Nós já fizemos aqui cinco oficinas na cidade e exposição. E as pessoas aprendem e vão e vão e vai multiplicando isso. Eu só estou à frente da prefeitura um ano e eu tive que parar tudo na prefeitura por cinco meses para me ajustar tudo. Era dívida em cima de dívida, hoje ainda tem uma dívida de 22 milhões na Previdência. Estamos vendo como parcelar, como começar a pagar isso. Mas hoje salário de funcionários está em dia, 13 terceiro em dia. Todos os fornecedores que fornecem para a prefeitura, prestadores de serviço, estão todo mundo com pagamento em dia. E fazendo algumas obras na cidade, como eu falei: Hospital Municipal, reformei tudo. Construí a Casa da Mulher. Vou construir uma clínica dentária. Vou construir também ano que vem a Casa do Homem. Não é só a mulher que tem o direito, o homem também tem o direito de ter a sua casa também. Fazendo praças, quadra. Estamos fazendo uma quadra aqui no bairro Bonfim também. Né, uma quadra está ficando linda. Construímos uma quadra também lá no Morro do Orfanato, em Japiri. Vou começar uma obra terça-feira em Japiri, num aterro. Um local que só tinha lixo, mato e pedra. Limpamos tudo e terça-feira vai começar uma obra lá com uma praça e uma pista de skate. Então estamos trabalhando, é, não medindo esforço para a população, economizando daqui e dali para a população ter o que merece. O prefeito de Japeri, prefeito em exercício de Japeri, César Melo prestando contas né? o que, que ele está em controlar, o que está que fazendo o que, que é possível fazer essa do pneu ali é uma, uma iniciativa super legal hein? onde é que a gente joga o pneu, joga no lixo e o borracheiro borracheiro é danado para largar na beira do rio alô borracheiro de Japeri de Engenheiro Pedreira procura saber ali, a prefeitura também pode mandar uma equipe porque sabe onde é que estão os borracheiros da cidade, fazer um recolhimento para ter essa oficina ali, transformando é, pneus velhos em, em coisas bonitas, em coisas boas, né? Pelo menos eu penso assim. Vamos ver se Japeri continuando esse trabalho, né? Claro, cada prefeito faz um pedaço, uns faz menos, outros faz mais. O César Melo está bem intencionado, né? Nós estamos acreditando aí na gestão do César Melo, como prefeito interino da cidade de Japeri. Mas vamos chamar aqui uma matéria, feita pelo Marcelo Lima, em, em Mesquita. Está largada Mesquita, toda vez que fala Mesquita, me dói o coração, sabia? Mas vamos ver. Vamos na luta. Mostra aí, Marcelo. Fala Baixada veio até Vila Em Mil, na rua Márcia Vasconcelos. E nós temos um problema grave nesse local. A falta de cuidados com a população é algo muito complicado nesse local. Observe o valão, está assoreado. Falta de cuidado totalmente com essa localidade. Aqui dá para perceber que o serviço público não chega nesse local tudo largado tudo sujo, cheio de mato, cheio de entulho, e a complicação vai só aumentando cada vez mais. Esse brinquedo aqui, Mauro. Repara uma coisa, ó. Tudo enferrujado. Olha aqui, ó. Tudo enferrujado, tudo mal cuidado. As crianças que queiram brincar por aqui podem até se machucar, porque isso daqui foi largado, totalmente largado pela prefeitura. Dona Eloísa, a senhora Percebe algum cuidado, algum zelo da prefeitura com os moradores nesse local? Nenhum. Nenhum. Você tá vendo agora porque já deve estar movimentando para a nova eleição. Vamos conversar agora com o um comerciante e vamos perguntar para ele: o senhor é satisfeito com os cuidados que a prefeitura dispõe ao senhor? Não. Não. De jeito nenhum. Valão aí, ó. A sujeira danada. Não tem ninguém varrendo na rua aí. Já fizeram algum apelo à prefeitura para que viesse até esse local e fizesse a limpeza? Não fazer nada, ele não vem fazer, falar o quê? Nós vê lixo aí todo lugar, ele não limpa. Falar o quê para prefeito? Nada. Então não adianta, não adianta pedir? Não, não, adianta não. Prefeito nenhum, nem presidente, faz nada pro pobre, só faz para rico. Então a senhora desistiu do serviço público? Aqui mesmo na Vila nós não vê. Aqui é zero, pode falar pro prefeito. Aqui o serviço público é zero. É uma constatação. Tem que vir gente da prefeitura, lá do gabinete, do prefeito Renato Miranda. Alô, Renato? Ajuda lá, Renato Miranda. Dá uma ida ali, porque a população está dizendo que o serviço é zero. Pô, sai disso, sai do imobilismo. Eu sei que você está acumulando sete secretarias, né? É, é o prefeito sete sete secretaria não dá é. Renato Miranda o prefeito das sete secretarias. é muito sete não é demais eu queria ver o prefeito ou o prefeito terceirizado aí o Renato Miranda vir para cá falar que o que nós mostramos aqui é mentira não é mentira nós temos imagens essa aqui é a grande diferença né? falar e mostrar melhor que falar é mostrar a gente fala e mostra é que tem dois apps aqui quero agradecer os moradores que mandam para gente um, final de zap 5793. Fala de muita lama na estrada Itaipu, Babi, no bairro Novo Eldorado, em Belfor Roxo. Põe aqui na tela, aqui nessa tela. Fala aí. O outro vou chamar aqui na tela do meu amigo Jorge Luiz, um dos melhores da TV brasileira. Está aqui com a gente. Moradores ironizam vazamento de água e fazem pescaria no local, na divisa do Parque Flora, com Jardim Ocidental, na estrada Santa Rita, na altura do número 760. Em Nova Iguaçu, cadê? Olha lá. Aguenta aí um pouquinho. Vamos falar primeiro dessa aqui? Olha que situação, gente. O povo não merece isso, né? Olha o Lamaçal que está ali na estrada Itaipubabi. O nome do bairro, impressionante, gente. Olha, o nome do bairro é Novo Eldorado. Imagina se fosse Velho Eldorado, como é que seria? Novo Eldorado, a gente pensa que o Novo Eldorado é um negócio legal. Um negócio. Olha aqui, Lamaçal, olha isso. É torturante isso. É uma chincale. Isso é uma humilhação gigantesca com o povo da cidade de Belo especialmente ali na estrada Itaipu-Babi. O prefeito tem que ali e dizer a verdade. Olha, não tenho condição de fazer. Preciso de ajuda do governo federal, do governo do estado. Mas não pode falar que está fazendo coisa boa no Babi, na né? Itaipu, né? O povo está amassando lama há anos, né? Sofrendo demais com um abandono gigantesco. O prefeito não mora em Belfor Roxo. Ele pode morar em qualquer lugar do mundo. Né? Mora em Nova Iguaçu. Ele alega que é questão de segurança, que é isso, que é aquilo. Quer mudar para um lugar melhor. né? Daqui a pouco também está na Barra, está não sei aonde, se bem que três dias da semana ele está morando em Brasília, onde a sua esposa, Daniela do Vaguinho, se elegeu deputada federal. Muitíssimo bem votada. Me parece uma pessoa do bem, pelo que eu conheço. Aliás, o Vaguinho também não é do mal. Só que na gestão é ruim, porque se cerca de muitos mentirosos. Aí fica falando, que estão fazendo? Estou fazendo. E o povo não vê fazendo, entendeu? Triste isso. Muito triste. Um outro aqui. Moradores de... Ali, solta isso aqui. Estão ironizando o vazamento de água. Acontece lá na estrada Santa Rita, Jardim Ocidental. Cadê? Está dando até peixe no vazamento aqui, ó. Estão fazendo peixe que pague, ó. Claro que não é dali aquele peixe, né, gente? O cara fez uma, né, uma brincadeira, mas uma brincadeira cujo fundo é um assunto super sério. O governador Wilson Witzel e a presidência da SEDAI precisam urgentemente olhar a SEDAI de Nova Iguaçu. A SEDAI é em Nova Iguaçu. Olha, tem que dar um aperto nesses caras. Porque, quando está vazando água, claro, está vazando dinheiro. Porque a única coisa que a cidade tem para nos vender é água. Se deixa vazar água, gente, está deixando vazar dinheiro. Isso é da gestão, é da falta de compromisso. Vê esses caras mofados que vocês botam aí para. Tem que botar um cara que tenha tesão no negócio. Vamos lá resolver, equipe, e chama empreiteiro, faz direito, e faz de qualquer maneira, faz de qualquer maneira. Se for na Barra da Tijuca, se for no recreio do Bandeirante, uma parte do recreio, mas se for em Ipanema, Leblon, hein? Aí está tudo bonito, maravilhoso. O vazamento é corrigido em poucos minutos. Eu tenho a constatação da recomposição até de calçada com pedra portuguesa feito pelos funcionários da sedai no comando o engenheiro e tudo bacaninha. Agora na Baixada, esse jeito continua, gente? Não! Vamos lá, direitos iguais, tratamentos iguais, serviços iguais, ou pelo menos parecido, né? Vamos ao nosso intervalo e rapidinho a gente volta. Tecnologia. Atendimento. Fará blindagem. Blindagem. Satisfação do cliente. Blindagem. Blindagem. Segurança para a sua família. Fará blindagem. Fará blindagem. Tecnologia a serviço da vida. Só existe um lugar onde o dinheiro vem antes do trabalho no dicionário. Pioneirismo, qualidade de ensino, excelência nas instalações, responsabilidade social e consciência ambiental. Venha para a UNIG. Seu futuro começa na mais bem preparada Universidade da Baixada e do Noroeste Fluminense. UNIG, Universidade Iguaçu. Estamos mais uma vez de volta com Fala Baixada aqui na CNT, que é a TV que defende você. Um morador de São João de Meriti mandou um e-mail pra gente. Aqui. O cara sentou o cacete. Sabe em quem? Em mim. Porque eu fui lá, nossa equipe foi na, naquela solenidade de aniversário da cidade. Já que eu um papel aqui. Mostra aqui, mostra aqui. Aqui, tem papel para tudo cantelado aqui, porque eu deixo tudo escrito. tá? Tem a tecnologia à minha disposição, mas eu uso a antiga, que é a melhor. Aqui. Olha o cara. O um, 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 um Newton, final de telefone 03, né? 903. Com todo respeito, essa aberta aqui que já me vem inteiro. Alô, Nilton. Obrigado pela sua a sua mensagem. Eu vou responder porque eu respondo tudo na medida do possível, né? Às vezes não dá tempo. Com todo respeito ao programa Fala Baixada, mas acho que o Mauro não poderia participar da comemoração de aniversário de São João de Biriti realizada na Câmara de Vereadores porque é um canal que representa uma população menos favorecida. Aí, menos favorecida, não posso ir à Câmara? <laughs> e no dia da festa havia um protesto. Gustavo Valente, e o que está acontecendo? Beijo no coração de todos. Obrigado pelo beijo no coração. Agora, aqui, o oh, oh, meu querido Reinaldo, oh, Reinaldo não, Nilton. O oh, Nilton... É que você tem dia que não acompanha o Fala Baixada, porque a primeira reportagem que, reportagem que o Gustavo fez, não que a Camila, o Gustavo também estava lá na produção, a Camila Nobre fez, foi do lado de fora. No dia que nós mostramos, não mostramos a festividade no interior da Câmara, nós mostramos o protesto. Botamos o pessoal do sindicato para falar, né, extravasar, o negócio do doutor João que não paga o aposentado, o pensionista... Eu tomo tudo direitinho, irmão. Agora, eu comparecer, claro, aqui. Ao contrário do que muita gente pode pensar, porque o pensamento é livre, né? Não estou aqui para interferir no pensamento de ninguém, nem posso, nem no pensamento, nem na atitude, nem nas escolhas de cada um, cada um faz o que quer da sua própria vida, nem na religião, nem na opção política ou sexual, ou escambau a quatro. Então, nem na sua, viu, Nilton? Que inadvertidamente tem um juízo de que porque tinha lá uma solenidade seguida de festa, claro, eu não pudesse participar. Claro que posso, eu posso, você pode. A porta da Câmara estava aberta para quem quisesse ir. Até os manifestantes lá, se quisessem entrar. Eu não sei se deixaria, mas eles poderiam individualmente assistir. Lá dentro tinha muita gente com salário em dia. E também eu deveria de ter também, gente com salário atrasado, mas que tem confiança. No que disse o prefeito, que vai vender dois terrenos, não sei o quê. Agora comigo, irmão, eu vou onde eu quiser. Se tiver vindo servindo, me convida para ir na tua casa tomar um café da manhã e ainda leva o pão. É um prazer que eu tenho. Com o povão, com o rico, com o milionário. Não tem isso não, com o bilionário, com o pobre. Ou comendo pipoca, ou comendo um baiana, qualquer coisa. Meu irmão, todo mundo me conhece. Mas está valendo a observação, eu vou continuar indo. Onde for convidado e vou até em muitos lugares que nem convidado sou, tá certo? É aqui. Olha só, tem ainda, eu estou devendo aqui a reportagem do Gustavo Valente lá na Dinâmica. É aqui, vou pegar aqui, tem um auxílio aqui do meu, da minha tecnologia. Está no ponto, está aqui e está no TP. Mentira, não tem PT aqui, não tem negócio de TP, nem PT, não tem nada. PT que eu digo é perda total, tá? Não é o PT partido não. Senão já vem o pessoal do PT aqui, não tem negócio de PT. PT é muito antes do partido político, tá? PT, é quando a gente fala. Deu PT, é perda total. Então tem o Gustavo completando aquela reportagem lá naquela maldita dinâmica, aquela porcaria que podia ser muito melhor aproveitada, né? <laughs> Ai, meu Deus do céu. Vamos lá, prefeito. Vamos lá, Gustavo Valente, mostra aí. E mais à frente aqui, ó. Mais placa da prefeitura. Aqui, essa já é da atual prefeitura, tá ali, ó. Obra de reforma e manutenção do CRAS de Rocha Sobrinho, tá vendo? Processo administrativo ali, ó, de 2017. O termo de contrato, 2018, Assinar o contrato, a obra tem que começar. Olha lá, empresa contratada, empresa contratada rico, Serviços e construções limitadas. Valor total da obra, R$ 65.386,08. Prazo de execução da obra, 60 dias, quer dizer, 2018, 60 dias, já se passou um ano, já. Olha aí, ó, fiscal da obra... Carla Maguele Correia, arquiteta e urbanista. Ali, ó. Tem ali, vamos conferir ali o registro dela lá no CAU, o Conselho de Arquitetura e Urbanismo. Tá vendo ali? Tem um número dela. A gente vai conferir para saber como é que foi essa obra, se ela já terminou, tá vendo? Eu sei que a placa também já tá aqui, é subutilizada. Essa placa não tem mais necessidade nenhuma de estar aqui e está aqui ainda, tá vendo? E olha aqui, aqui é a entrada do CRAS. Na entrada do CRAS, ainda tem uma placa velha. Não se teve o cuidado de trocar essa placa aqui, que afinal de contas está imunda. Essa placa aqui está imunda, tá vendo? Olha aí a imundice que é para você chegar aqui no Crae. Já de cara você já fica com uma má impressão porque a placa está completamente imunda. Mas na frente eu vou chegando aqui e olha, eu vou ver uma coisa bem perigosa aqui, olha. Vira aqui, vou pedir para meu cinegrafista virar e mostrar lá no alto, tá vendo? Lá no alto, lá, olha. Lá no alto aquele pedaço de reboco lá de concreto que está caindo. Se um pedaço daquele ali cair daquela altura e acertar aqui embaixo, alguém aqui embaixo, vai acontecer um acidente fatal. E olha, não dá nem para dizer que a prefeitura não tá vendo, tá? Porque ó, tem câmera ali, hein? Tem câmera ali e tem câmera do outro lado também. Mostra ali do outro lado, também tem câmera, ó, na outra parede lá, olha. Tá vendo ali, ó, Avenida Coelho da Rocha, 1426. Eu vou atravessar a rua para mostrar para você o péssimo exemplo que a prefeitura tá dando. Cuidado aí que vem carro, cuidado aí que vem carro, mas vamos atravessar. Atravessa junto comigo aqui. Vem, vem, que eu vou te mostrar o péssimo exemplo que a prefeitura está dando. Eu vou ver se alguém dá uma paradinha aqui para a gente atravessar, porque também aqui não tem um sinal de trânsito. Bem em frente é dinâmica aqui, falta um sinal de trânsito para as pessoas atravessarem, tá vendo? Olha aí, olha. Olha a dificuldade que é aqui, o trânsito é intenso, tá vendo? E a gente vai andando aqui, porque bem ali na frente tem a Super Gas Brás. Bem em frente à dinâmica tem a Super Gas uma empresa renomada na área de gás, está vendo? E olha aqui o próximo exemplo que a prefeitura está dando. Olha, já que ela não cuida dos painéis dela ali, aqui havia um letreiro da Super gás Brás e olha a condição que se encontra nesse momento. Olha aí, ó, o desleixo da Super gás Brás, mas que a prefeitura faz a mesma coisa ali do outro lado. Então, quer dizer, a prefeitura dá o exemplo e a Super gás Brás segue o exemplo aí deixando tudo largado bem em frente aqui a dinâmica onde abriga diversas secretarias da prefeitura de Mesquita e aqui ó mais uma armadilha disfarçada de placa de publicidade tá vendo porque isso aqui de placa de publicidade não tem nada só aqui mais uma vez a festividade dos varões galileus que aproveitou aqui e colou a propaganda aqui eu vou reforçar o pedido que eles venham aqui e vão retirando também as propagandas para não poluir visualmente a cidade tá vendo e olha aqui aqui mais alguém pode se esconder e ó te surpreender quando você estiver passando aqui e mais uma vez olha aqui ó, ó o exemplo da prefeitura mais uma vez olha o letreiro aqui ó que virou uma parte para as pessoas pendurarem faixas aí ó Aposente fácil e aqui também ó tem a festa na roça tá vendo e do outro lado de novo no muro da dinâmica vem comigo aqui mais um letreiro em cima daquela marquise lá ó, que a lona já está toda caída tá vendo e em cima da marquise, em cima da marquise. Olha lá. Olha a condição daquela marquise lá, já estava sendo um monte de planta lá em cima, tá vendo? O que é um perigo. Pode ter uma infiltração naquela marquise e aquilo ali pode vir a desabar quando uma pessoa tiver passando aqui por baixo. E a gente chegou aqui bem em frente ao muro da Defesa Civil de Mesquita, tá vendo aí? A Defesa Civil que não está vendo nada. A Defesa Civil não vê nada, porque mais aqui, olha, mais uma vez uma placa, tá vendo? Uma armadilha, na verdade, eu vou falar o que é isso aqui. Uma armadilha disfarçada de placa de publicidade, tá vendo aí? ó? E mais uma vez aí a festividade dos varões de Galileus. Por favor, venham aqui retirar essa placa porque o evento já passou aqui. Ó. Foi dia 15 do, 15 do 8 até o dia 17 do 8. Tá vendo? Tem que retirar isso aqui também. E logo em frente, um terreno completamente abandonado que já tá virando um depósito de entulho ali, tá vendo? E a defesa civil. Civil... Não fez. E a prefeitura também não toma nenhuma atitude em relação a esses problemas. Problemas esses que se acumulam aqui, bem em frente a órgãos municipais na cidade de Mesquita. O programa de hoje está terminando. Eu quero muito, de coração, mostrando a incompetência dessa gente, que é uma coisa fácil de fazer, nesse caso ali da dinâmica, então é fácil demais, né? Teve um arquiteto ali, o nome dela, hein? Passou batido aqui, mas... A doutora não deve querer ver o nome dela naquela é placa caindo os pedaços, já vencida há anos e anos. Outra coisa, tinha um professor meu quando eu fiz direito lá na Unig, quando eu estudei direito na Unig. É, eu não sou formado em direito não, eu estudei lá e depois larguei. Fiz outra faculdade, larguei. Mas quando eu estava lá, tinha o um professor o professor Ronaldo Machado, um dos melhores do direito penal. Ele falava de um assunto muito interessante que é a força moral. Então, serve para um governo, um o governo, um governante é desastrado, ou a escolha dele, ou não tem gente suficiente para colocar, naturalmente o prefeito eleito, que é o Jorge Miranda, não encontrou na população de Mesquita, olha quanta gente tem qualificada na cidade de Mesquita. Não encontrou ninguém para ocupar uma função pública lá. E aí se socorre de gente que não tem compromisso com a cidade. Né? E quando não tem mais ninguém, aí deixou o, o, o irmão, o Renato, exercer o cargo de prefeito. No passado, lá o Jalcinho Guerreiro fez a mesma coisa com aquele cara da, da autoescola. Aí não tem jeito, né? O programa está terminando. Eu acho que tem jeito, mas depende da gente. Um abraço lá para o Edmilson da Casa e Vídeo, da Bernardino de Mello, em Nova Iguaçu. Alô, Edmilson, um abraço para você. Para a galera do bem aí da, da, da Casa e Vídeo, uma grande loja instalada em Nova Iguaçu também. E quero mandar um, um abraço para o um Marinho Freitas, ele aqui de Rio das Pedras. Alô Marinho, obrigado pela audiência aí, pelo prestígio. O pessoal lá da, da Golden Sucos, ali da barra, também uma galera do bem. eu Estou mandando também um abraço para eles, mas foram, foram eles que me disseram que o Marinho Freitas. Lá da Rio das Pedras e um Timaço do Bem assiste e prestigio o nosso Fala Baixada e a nossa CNT. Um grande abraço, bom final de semana, aproveite bem, cuidado quando para não conjugar bebida, ó, você vai meter o pé na jaca, não dirige, bota outro, vai a pé, vai no lombo de um jegue, vai de ônibus, vai de táxi, vai de Uber, vai de qualquer coisa, mas não vai dirigindo. Não coloca a sua vida e é a dos outros em risco. Essa semana a gente viu uma dona chapada que saiu andando com um carro novo, aí, sem roda. Meu Deus do céu, que coisa triste aquilo, né? Tomara que não aconteça mais, vamos ficar vigilantes. Fé no poderoso e até segunda.